para a frente. Quando eu consegui mexer é que já não tinha balas. Aquele gajo teve uma sorte, mano. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Scavenger contract located. Hostile dropping into the area. Make it back on us. Tá, tá, tá mais, tá mais. Fuck! Contact, contact! Mais, grande. Boa, boa, boa. Tá mais, tá mais. Não deixas a correr. Não deixas a correr que eu acho que tem mais gajos. Três placas. Estou a pôr, vou ficar sem. Estou. Estou bacana. Não consigo dar reload. Tá aqui um gajo. Tá broken aqui à frente. Tá dead silence, tem dead silence. Tá aqui, tem. Aí, é só um dois. São um dois. Eram dois gajos, grande sorte. Mas anda a crescer a power grab, meu, e cheio de fé. É, ia cheio de fé. Não queres jogar aquilo, agora já queres. Eu disse que sim, caralho! Oh, whatever, whatever! Eu não estou para isto, whatever! A seguir vais-me ter para almoçar, pá! A seguir vais almoçar, eu caralho! Ainda por cima vou ao shopping, não sei. Vais ao shopping? You're up, soldier! Now go sort this fucker out! Três tiros para matar este gajo, mano! Três tiros! Shotgun! Ao Rio Sul, talvez! Ou o Fórum Almada. Ei, tá lá gajo no Scavenger, tá gajo aqui dentro. Tá gajo ali dentro, puto. É, pistola. Se tivesse uma arma, ia. Tenho um C4, tá ganho. Pois claro, foda-se, granja. Eu deixei o gajo broken, meu. Your team is KIA. It's up to you now. Objectives updated. Move to the next location. Go
back to Gulag, motherfucker. Olha, ele tem uma outra arma de... Chiu, eu sei. Não é de loadout. Tu também, filha da puta. Não é nada, era... Night Machine, puto. Sim, era de loadout, filho. Oh, grelha, chupa-me o caralho, meu. Era de loadout. Era uma Light Machine de loadout. Acho que eu vou usar uma Light Machine, por amor de Deus. Puta, era uma PKPM, é boa. Objectives up. Quem usa essas merdas, mano? Por amor de Deus, sabes quem é que eu sou? Fizeste clipe disto ou não? Foda-se. Não. Nem para fazer este clipe serve, meu. Foda-se. Não sei. Que apanhar esta merda é precisar de tudo. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Agora vou-te salvar. Acho que eles ficaram muito chateados. Um bocadinho. I don't give a fuck, man. Let them come, bitch. E se voltarem, ainda voltam outra vez para o Gulag. Caralho. Agora eu vou lá e vou apanhar esta PKPM de loadout. Faz bem, não vou apanhar aquela merda. É para ver se não é de loadout. Nem que fosse a melhor arma do jogo, assim, mano. Olha, vais precisar de balas. Olha, daqui. Tumba, tal. Vais precisar de balas, bora. Só para deixar a desejar. Podes apanhar esse carro, por favor, para a gente sair daqui. Calma. Calma que eu tenho uma PKPM de loadout. Bom, onde é que estavam as balas? Estavas para aí a dizer, estavas a falar um monte. Located a bounty contract. Estão aí dentro da cena, puto. Oh, estão aí o Mike. O Mike, foda-se, esse gajo é uma criança. Não te lembras dele? Ah, deixa-me ir à frente. Out of my way, I'll drive. Deixa-me ir à frente e eu passava à frente dele, matava-os todos. Não podem, tenho que deixar ir à frente. O gajo só queria que nós jogássemos à maneira dele. Não, mas eu estou aqui para... Ah, e ele com tipo 4, 5 kills, ele com 4 ou 5 e eu já com 9. Towers. Objective is to já mesmo a dar-lhe um grande punch no estômago, estás a ver? Um grande punch no estômago, ai meu Deus. Queres ir comigo à bounty ou queres cair sozinho? Até que depois de ir buscá-la sozinho. Dei-me a seat. Eu tenho uma PKPM de loadout, eu vou matar a bounty e vais? Na boa, vais ver, vou lá chegar e pá. Vamos lá chegar e morremos. Um C4 na boca. Está aqui em cima, está aqui. Ai, não está. Está neste prédio. Sai. Está neste prédio aqui em baixo. Olha, tu com essa merda é que és capaz de o matar. Tem chapas? Tem chapas? Não. Então toma, caralho. Foda-se. Antes que vais lá para baixo. Não é preciso, caralho. Antes que vais lá para baixo, anda lá. Calma, quero ver se a gente o vê antes. Ah, já estou a ver. Ah! Oh puto, eu abri o paraquedas 10 vezes, mano! Está na porta, abriu a porta e fechou. Abriu o paraquedas 10 vezes, mano. Este jogo é uma merda, mano. Mata-me só esse filho da puta, granja. É isso mesmo, fode isto todos, cara. É isso mesmo, tens uma shop aí, foda-se. Compra, está cheio de dinheiro. É isso mesmo, ganja. Oh Johnny, dá clipe desta merda, caralho, dá clipe desta merda. Não vi. Anyone need a gas mask? Sabes o que é que eu não vi, puto? Estava tipo na animação ainda do jogo. Na animação de tipo da morte, oh caralho. Johnny, sentiste bem esta merda, meu? Não senti. Estás-me a apanhar o meu loot porquê? Ah, isso não é o meu loot, desculpa. Do teu loot estás bem. Desculpa, tens razão. Estás a fazer tudo cego, filho. Tem uma sniper para mim ou não? Tem aqui uma HDR. Não quero. Oh, e este gajo? Pronto. Olha, vou com RPG. Olha, tens aqui uma Gas Mask, RPGs pela boca dentro, leva essa merda. Puto, compra um selfie para o Rodolfo.
Anda cá comprar um self tu também, então. Não, eu não preciso dessas merdas, mano. Não preciso dessas merdas, sabe? Acho que é que eu sou. Heartbeat Conquer. Sou quem? Heartbeat Conquer. Que é isso, mano? Quer dizer que és o chefe desta merda toda? Puto, eu agora tenho uma Suíça, meu. Como é MP5. Quer dizer que és a squad leader, meu. É sempre um nome laranja. Foda-se. Eu tenho uma Suíça. Squad present and correct. Ia com caralho. E o Bullet Velocity diz é péssimo. Bullet Velocity diz é péssimo. Está aqui uma moto. Granja, vou lá acima buscar o carro. Granja, vou lá acima buscar o carro. Eu vou-te apanhar, vou-te apanhar, vou-te apanhar. I'll take the wheel. Será que estes gajos estão preparados para o esquadrão do ATA? Opa! Quatro! Puta, acertei-lhe os 4 tiros que dei, mano! Os 4 tiros que dei acertei neste gajo, mano! Foda-se, que ganda Deus! Mesmo assim não foi a Bounty, puto! A Bounty está aqui à minha frente, eu estou a ouvi-la! Já vi, está aqui, granja. Make for target location. Está a picar. Adivinha quem é que está a usar o Dead Silence, granja? Espero bem que sejas tu. E estou-se a subir as escadas, mano. Está aqui à frente. Está aí desse lado. Make stun thrown. Não faz em ninguém. Está aqui por cima de mim, já ouvi. Está em cima, puto. Fala comigo, fala comigo. Puto, está por cima de mim, eu não consigo subir ali para cima. Está a terceiro piso? Charlie, target is down. Well done. Uma pessoa faz-te uma pergunta, não respondes, caralho. Puto, eu respondi, estás bem ou quê? Agora não há mais bounties. Estamos fodidos. Não há bounties, acabou o jogo. Olha, nós estamos aí a jogar um molho, meu, foda-se. Olha, vamos comprar um selfie e um AV e vamos atrás do gajo do AV, que se foda. Vale tudo. Não achas? É, pode ser, whatever. Johnny, nós estamos aí a jogar a puta do molho, meu, foda-se. Não, eu jogo sempre assim, tu é que hoje estás parvo. Hoje estás-te a enganar para caralho. Eu sou mau, é diferente. Pá, se vis um trofeu, temos que pôr um trofeu no carro. Escolhe o carro, eu não vou usar o carro. Vamos, vamos, não vamos o quê? Vendor marked. Já que eu tenho o AV. Eu também tenho o AV. Vou mandar, vou mandar. Requesting area recon. Olha, peraí, está aqui mais uma volta. Está aqui uma I'm driving. Vamos a gente sair daqui. Bounty contact identified. Está aqui gajo. Aqui onde? Aqui. Make for target location. Bounty target has been marked. Olha, vês? Bora, salta para o carro. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Vamos lá com o botão do C4 nas cordas que até nos fizemos. Tens um UAV, não tens, puto? Tenho, tenho. Mandas quando tivermos lá. Claro. Olha, está a vir para cá. Então, granja. Calma, calma, já saí, já saí. Então vai, vou dar bait. Está na casa verde. Estou a crossar. Manda o AV, se faz favor.
Friendly UAV overhead. Gas is moving. We should make for the safe zone. Tá broken. Bounty target is down. Well done. Johnny. Foda-se. Foda-se, pus o broken, caralho. Já como foi fácil. Mano, estamos a jogar um molho. Bora. Fica para mais um AV. Estamos com 10 mil paus. Estamos a jogar a puta do molho, meu. I'll take the wheel. Olha aqui um trophy, olha aqui um trophy. Mano, aqui no carro. Trophy system online. Bora, bora, caralho. Estamos a perder muito tempo. Calma, vamos ali só comprar um AV. Então é isso que eu quero fazer. Então vai, vou lá comprar um, mando e compro outro. Vendor marked. We need recon here. Está um gajo aí a cair, está um gajo a cair aí ao pé da moto, puto. Mano, assim não vais lá. É o gajo, é o gajo. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Salvou aqui um gajo, salvou aqui um gajo. I'll take the wheel. Nessa shop? Estou a ajudar aqui. Está lá dentro? Repositioning. Não, está onde eu marquei, está onde eu marquei. Queres entrar, queres entrar, queres entrar? Friendly UAV overhead. Wait. To bleed. You don't get paid go, to bleed, Johnny. You know? Tem satchel aqui, puto, não sei se tens. Watch out, eu acho que precisa de balas, tem aí. Temos mais um AV, puto. Ai não, eu tenho, eu tenho. Mandei. UAV entering the AO. Tens gas mask? Gas mask here. Olha a coisa, olha o caminhão, vou puxá-lo para aqui. Está a ver fight ali em cima. Compraste o que? O AV? Comprei, mas não devia ter comprado. Vamos ali em cima, está a ver feito ali em cima. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Espera, granja, espera, granja. Não te denuncies ainda, puto. Estão aqui na porta. Está outro em cima. Está outro em cima, na janela. Um quarto mesmo por cima de ti, puto. Mesmo por cima dessa porta. No quarto mesmo por cima dessa porta. Boa, boa, boa. Marking aid, puto, salva-me aí nessa shop para ver se eu consigo apanhar as coisas, mano. Marking aid station. Se não estou fodido. E mandei-te o AV para te salvaguardares. Acho que eu estava a fight e ainda estão lá. Não. Então. Ah, sai daí. Vou usar o self. Usa, puto. É que eu nem vou lá, isso foi de lá, né? Foi. Eu não vou lá, puto. Estão-te a puxar. É só um, acho eu, puto. We should make for the safe hostile. Effective shot. Deixa eu ver, deixa eu matar. Já tenho. Ah, ok. Eu tenho uma placa, meu. Eu posso dropar? Ah, não posso nada. Não. Bora. Não, mas eu tenho placas, tenho 7 placas agora, puto. Posso dropar, anda cá. Já está. Temos que comprar self. Ah, não, tens que comprar loadout. Tu precisas de loadout. Não, pera, agora não, foda-se. Eu preciso é de uma sub. Aquele gajo ao pé do 7, ele tinha uma sub, eu tinha uma PPSH. Ah, mas era uma merda. Estás a levar a tis da onde? Aqui, gajo. Ok. Ih, puto, este gajo tem uma mira tão má.
Foda-se, é sério. Está um gajo aqui dentro, acho eu, grande. Pelo menos foi daí que houve tiros. Olha, vou partir o pé. Epá, o meu corpo não abre os paraquedas, porquê? Puto, não acredito nisto, meu. Tenho dois gajos a ver-me. Tem gajo aqui por cima de mim, puto. Eu sei. Enemy UAV overhead. Eu não consigo subir para aí, granja. Não consigo mesmo, puto. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Foda-se, anda a merda, não consigo subir. Tá sozinho, mano. Tá boa. Agora aqui já. Consegui. Boa, boa, boa. Tem uma sub para mim? Tem, deve ter. Bem jogado, granja. É aqui em baixo? É em cima, é em cima. Deixaste uma Krieg Sig. Este aqui. Não, acho que não tem sub, não tem sub. Mas pera, mas a Krieg é para jogar ao perto. Sim, sim, sim. Tem. Tem? Ok. Mas é. Eles levaram um cheiro que nem cheiraram, ó Johnny. Levaram um cheiro que nem cheiraram. Agora vou começar a rodar aqui pela direita. Ai, não quero levar isso. Estão dois gajos a ver-me, granja. Estou-lhe só a fazer. Oh! Manda os gajos ir dormir, pá! Oh. Enemy UAV, ó! Preciso do loadout, mano. Eu não tenho as minhas armas, foda-se. Preferes rodar pela direita? Não, puto, eu prefiro ir aqui à direita apanhar o meu loadout, mano. Consegui dar meio um cover. Não, por cima estamos a levar com o UAV. Loadout? Já. Ok. Bora aqui puxar para esta shop. Marking wake. Eu não sei se quer puxar isso, meu. Não, vamos a comprar. Temos que ir à shop. Vais comprar um self para ti. Ali a shop agora, então. E para ti também, agora. Está aqui chapas. Porquê que eu acho que estão aqui, gajos, meu? Se tiver, a gente faz o que a gente fez ao servidor todo. Derretemos os gajos. Gas is moving in. New safe zone located. Não vejo ninguém. Bora, não. Olha, compra self. Estão aqui balas. Compra self, vem o gás. Ai, não vem nada ainda. Calma, meu. Estás todo nervoso. Pensava que o gás vinha agora. Oh! Oh! Os gajos a olhar para mim. Agora vais mandar comer no cu. Tens que comprar lá o caralho de self. Vendor marked. Deixa eu avançar. Espera aí, vou só gozar mais uma vez com eles. Ai, o caralho. You're losing ground. Aí eu estou a ser reportado. They're targeting me. Sustaining fire. Aí. Get to the safe zone. Já te chivaste. Yeah. Agora vou ter que o matar. Aí, puto, já desci, foda-se. Agora vou ter que o matar, tá aqui. Tá broken. Tá aqui. Coordinates marked. Já me fodiram as placas. Não vou sair daqui para já. Não, já está aqui bem. Cuidado é se não está a vir ninguém do gás. Sim, estou a ver aqui este lado, estou a ver a parte de trás. Foda-se, tinha 8 placas, já só tenho 3. Estes gajos. Tem gajo ao fight aqui nos contentores, puto. Marking yeah. Não é neste contentor. Negative. Fuck. Contact. Hunt him down. E a gente devia de apanhar esta casa onde eles estão, puto. Eles não vão precisar de sair. Estes merdas. Estes gajos não precisam de sair.
Vamos levar a rolo destes gajos. Make for target location. Estamos um bocado na merda. Pois estamos. É aqui que perdemos o jogo. I'm on the fire. Vai que eu dou de cover, vai que eu dou de cover. Estou aqui. Dá-me cover. Thermite out. Throwing stun. Estamos safe. Estamos aí na zona. Johnny, não despuxe esses gajos, é cuidado com a janela, que eles ainda têm a janela. Gas is inbound, marking you safe zone. Charge is set. A gente já pode ir. Temos gas mask, bora. You've got gas moving in. Vou dar self. Dá-me cover, por favor. Tu consegues. Putz, não. They're on me. Just close. Get to your safe zone. Pain is temporary. Less than 5 to go. Bring over the wind. Gas is inbound. Drop down. Bem jogado, puto. Bem jogado. Foda-se. Clipe é uma pau. Ainda bem que rodámos antes com a gas mask. Aia, let's go, meu. 21 kills. Ok, não foi mal.